Então, dona Dita, como que é o doce de goiaba? Vamos explicar pro pessoal na cidade que eles compram a goiabada dentro do saquinho no supermercado, né? Como que faz ela? Do jeito que vocês fazem, porque é artesanal, né? Como que faz? Como que faz? Desde a goiaba até chegar no doce, como que é? Não, é que a gente limpa ela, né? Corta, lava, arruma, tudo assim, né? Antigamente, que a gente fazia, nós passávamos na máquina. Máquina? Na máquina de... aquelas de moer carne, sabe? Ah, sei. Pequenas. Agora não, agora a gente já maceta com... tem um negócio lá de bater, a gente bate naquilo ali, né? Corta, tira a semente e depois bate com esses aparelhos e... põe no tacho. Põe no tacho. Daí ele vai cozinhando. Aí põe um pouco depois, porque ele já está meio cozido, aí põe o açúcar e vai até apurar, né? Então, dona Dita, eu queria saber como que colhe a goiaba, que ponto que colhe a goiaba? Pode ser verde? Não. Não? Não, tem que ser madura. As verdes fica, aparece, né? No goiaba vai cozinhar, não cozinha direito com ela. Sim. Daí fica aparecendo. Tá. Então a gente não põe nada verde, só madura. Só madura. Só madura. Então aí pega a goiaba, lava ela. Uhum. E daí não tem que tirar aqueles pedacinhos de ferrugem? Tira tudo. Tira tudo. Tu corta, ele corta ela no meio e tira tudo, aquelas pezinhos, tira tudo, aquelas manchas. E depois tira a semente separado, né? Aí depois aí fica a sua casca. Aí ele põe a semente, bate no liquidificador e coa na peneira e depois põe aquele caldo. Depois que ela já está bem, assim, põe o caldo. Mas o caldo põe quando ela já começou a cozinhar? Já começou. Quando começou a cozinhar, nós já põe. Tá certo. Quando eu comecei a fazer o que nós fazíamos no começo, a gente deixava ela ficar bem apuradinha para depois botar o caldo. Aí depois a gente foi aprendendo, né, naquela prática. Daí põe ela no fogo e logo já põe o caldo. Tá certo. Então, e a quantidade de açúcar, como é que faz? A gente põe, por exemplo, se for... os 20 quilos, uns 30, 50, que às vezes a gente faz, a gente põe um tanto de açúcar, metade. Tá, então, mas então a senhora põe assim 20 quilos de goiaba, 10 quilos de açúcar, é isso? Não, põe 10, se põe 20 quilos de goiaba, a gente põe uns... pouco, mais da metade do açúcar. Porque açúcar sem semelho. Tá, eu vou perguntar para o Zé Carlos, porque eu não entendi muito bem quanto que é que põe, então. Eu não entendi. No tempo que eu fazia, ele fala para mim que eu fazia, eu e a minha filha que nós fazíamos. Depois que ele se aposentou, que ele veio. Ah, ele que está comandando agora aí. Aí que ele veio e pegou a fazer. Mas quando nós fazíamos, a gente punha... se punha 20 de goiaba, de massa, a gente punha 18 de açúcar. Era assim, sabe? Sempre uns 2, 3 quilos de menos. Ah, entendi. Tá, então é quase a mesma quantidade, né? É. Tá certo. E ele, a senhora não sabe como que ele faz, então? Ele já põe menos. Ele põe menos açúcar? Põe menos açúcar. Ah, entendi. Ele põe menos ainda. Eu vou perguntar para ele quanto que ele coloca. Ele põe menos. Eu não dei olho, mas como ele faz, porque
Antigamente nós fazíamos e agora eu nem ajudo de mexer no tacho, não dá, né? Não dá mais. Saca, não. É muito trabalho ali, né? É muito trabalho, depois já perde a força, né? É. Mas o tempo que eu e ela, que nós mexíamos, que fazíamos tudo, nós duas, eu e a minha filha. Tá certo. E quanto tempo que tem que ficar por ano até dar o ponto? Ah, depende, às vezes é 3 horas. Conforme, coisa até 4 horas. Às vezes dá 4 horas? Às vezes até 4 horas, mas mais ou menos umas 3 horas e pouco. Aquele tacho ali dá uns 20 quilos, mais ou menos? Não, pode é uns 50. Aquele tacho pega 50 quilos? Pode pôr 50. Mas pode pôr 50, 40. Você pode contar um pouquinho a história de como que a sua mãe aprendeu esse doce? É que a Dona Maria da Glória, minha madrinha, fazia doce. Minha mãe fazia com ela. Quer dizer, isso já veio lá de Minas, de quando eles moravam lá. Eles vieram de lá, então a minha mãe fazia junto com a minha mãe. Depois que ela parou de fazer o doce, a minha mãe continuou. Até hoje. Mas a história vem aí, que... Aprendeu com a Dona Maria da Glória. Aprendeu com a Dona Maria da Glória. Isso. Então, mas quando ela estava com a Dona Maria da Glória, ela fazia como empregada, né? Como empregada, sim, sim. E depois empregada. Ela passou a fazer só por depois, conta? Quer dizer, já faz uns 20 anos. 20 anos? Por aí, uns 20 anos que a gente faz... Por vocês mesmo? É por nós. Tá certo. E então você praticamente nasceu com a sua mãe fazendo doce. Com certeza. É. Todo mundo aqui. Todo mundo na casa. Todo mundo na casa. E eu tô vendo que mobiliza toda a família, sim, né? Inclusive agora no carnaval, se você viesse no carnaval, você ia ver que tá os netos, tudo trabalhando. É. Que eles gostam de fazer isso. Então, é que todo mundo trabalha, né? Mas quando tá todo mundo aqui... Isso que eu ia te perguntar, é meio uma coisa assim, já porque tá aqui então tem que ajudar ou eles ajudam porque gostam? Livres para levantar. É. A gente até fala isso, ninguém é obrigado a ajudar, mas eles gostam. Gostam. Até os pequenininhos às vezes pegam a colherzinha e... E finge que tá ajudando. Menos esse aqui. Esse aqui, aí não. Esse aqui não, né, João? Quem que é esse aí? Esse aqui é o João. Não quer aparecer, não quer aparecer, não quer aparecer. Eu corto, pode deixar. João. Esse aqui é o João, não gosta. Ô Cida, eu tenho vergonha. Tá bom, então eu aceito que você tem vergonha. Ô Cida, conta pra gente assim, como que é o processo, assim, desde escolher a goiaba até colocar ali na cacheta. Tá, a gente vai apanhar lá no pé, primeiro processo é esse, né? A gente vai apanhar... Qualquer goiaba? Qualquer goiaba. Tanto pode ser as verdes e as maduras? As maduras, quer dizer, na hora de apanhar vem as verdes, só que na hora da seleção... A gente separa as verdes, daí fica só as maduras. Mas aí chega aqui, a gente coloca ela na vasilha com água, né? Nós já temos um lugar próprio, coloca ela na vasilha com água e ali a gente vai selecionando. Tá, uma pergunta antes, pode ser tanto da branca quanto da vermelha? Tanto da branca quanto da vermelha. Não dá diferença no doce? Não, pôr junto não. Ah, pôr junto não. Se fizer só o da branca, não funciona, o doce não sai, sai bananada. Sai bananada? Fica com cor de bananada? Fica na cor de bananada. Olha que interessante, legal. Então, que a gente já fez teste. Ok, daí você estava falando que lava, né? Lava, né? Daí coloca ali e aí a gente vai uma por uma. Uma por uma? Separando, no processo de, com a faca, faquinha pequena, né? A gente já tira os olhinhos que tem nela, né? Os olhinhos, aquelas ferrugem, aqueles pontinhos preto, né? Tira todo o pontinho preto, parte ela. Daí, o outro já vai tirando a semente, selecionando a semente. Semente boa vai para bater no liquidificador, que também vai no doce. Semente ruim vai pro porco. Quer dizer, a semente não vai, né? Ela vai ser peneirada. Vai só, ela vai bater no liquidificador, coar. E tirar a polpa. Só vai a geleia. Tipo uma geleia, né? Tá certo.
Parece uma geleia. Parece uma geleia, porque ela é grossa. Pudinzinho de goiaba. Porque ela é grossa, né? Muito grossa. Tá certo. Daí, isso aí vai no doce pra dar brilho. Ah, isso que dá o brilho? É. Uhum. Se não pôr a semente, não dá brilho. Tá. O doce fica fosco. Tá, se não pôr aquela parte que tem junto com a semente, não dá, ele fica fosco. É. Então aí, põe lá, depois disso, tritura a goiaba todinha. Uhum. Depois, com aquela ferramenta que eu vi vocês usando? Isso, que vocês é, que inventaram aquilo? Aquilo lá, sabe aquela ferramenta que corta legume pra fazer... esqueci agora. Vinagrete. Vinagrete. É. Então, a gente tira, compra, aí desmonta, fica só um pedaço dela. Ah, então tem... Foi, porque a gente foi ter que inventando, né? Como é, pra partir com a faca é muito demorado. Muito trabalhoso. E agora, botar elas assim, em pedaço grande... Não, ela não cozinha. Não cozinha direito. É. Se ela fica 3, 4 horas no fogo, ela vai ficar de 5 a 6. Ah, dá mais tempo no fogo. Mais tempo pra poder derreter, né? Tá certo. Então, por isso que tem que ser triturada. Antes a gente... Antigamente, quando não tinha essa invenção que a gente foi inventando, cortava tudo com a faca. Aí era mais trabalhoso, né? Era mais uma etapa trabalhosa, né? É, então daí depois certo. A gente foi inventando as coisas aqui, né? Tá certo. Aí depois que tá a massa triturada, você pesa, uhum. Põe no fogo. Pesa, então, essa relação, quanto é que vocês colocam de goiaba para açúcar? Por exemplo, no nosso tacho vai 40 kg de goiaba, 17 de açúcar. 17 de açúcar. 17. Mas vocês incluem também a parte da semente? Não, não. A parte da semente não é pesada. É a parte? É a parte. É o que sobrou de semente daqueles... Daquela 40 quilos. É porque é mais ou menos assim. A gente põe na faixa de 3, 4 litros daquele... É o que dá para cada... Para cada tachado. Entendi, tá. É mais ou menos isso. Mais ou menos, é. Tá porque certo. Não tem uma medida certa. Uhum. Então ela não inclui no peso da goiaba. Não, tá certo. Aí você falou que fica de 3 a 4 horas de ali no 3 fogo. A 4 horas, depende do fogo. Se o fogo estiver bom, vai 3. Vai 3. Se o fogo estiver lento, vai 4. Tá certo. Tá? Vai dependendo do fogo. E o açúcar a gente põe depois que ele deu já mais ou menos uma hora e meia de cozido. Aí que põe açúcar. Aí que põe açúcar. É. Porque se botar no começo, o que acontece? Fica rijo. O doce fica rijo. A goiaba parece que não amolece direito. Não... Tá. Ele fica meio duro. Fica meio duro. Tá. Então tem que deixar ela cozinhar primeiro, uhum. Daí depois que ela cozinha que coloca o açúcar. Uhum. E aquela polpa aqui, da semente, pode colocar qualquer hora? Essa aí não tem pode, hora para colocar. Pode colocar na hora que põe ou pode colocar mais pro meio. Mais pro meio. Tá não certo. Tem assim um... Uma hora certa, determinada. Isso. Né? Então, agora uma coisa muito importante. O ponto, como é que você sabe quando que dá o ponto? Que tá bom para colocar na cacheta para ele ficar de corte. A gente faz na colher. Então explica como que é isso aí. Você pega a colher, né? É. E uma colher grande, automaticamente, que não pode ser uma colherinha, porque senão nós não vamos ter noção. É. Uma colher grande e levanta a colher com o doce. Enquanto estiver caindo, não tá bom. Quando você levantar a colher e fizer assim nela, virar ela e o doce não cair... Pode colocar na caixa. Pode colocar na caixa. Legal. Muito bom. E esse doce tem durabilidade? Você sabe se estraga? Tem. O doce mole, porque você viu cremosa. É, nós estamos falando do duro, por então, enquanto. A cremosa... Tem guardar na geladeira, né? É isso que eu ia falar. É. E o outro não. O outro tem duração de 6 meses. Ah, só 6 meses? 6 meses. É. 6 meses. Mas acaba duro. Durando mais, né? Então, tem até assim. É porque conforme o jeito que você embala ele. Né? Se você... Do jeito que a gente deixa ali, vai 6 meses. Agora, se você tiver um jeito, um processo de tirar aquele o vácuo, né? Aí dura mais. Dura mais. Tá? Tá então certo. É porque a gente não tem nada desse processo de tirar. Mas se tiver, vai mais. Entendi. Né? Senão, aí 6 meses de duração. Beleza. Então, o outro doce que é de colher, tem o ponto... Como é que vocês dão o ponto aqui? É bem antes desse ponto aí, bem antes mesmo, porque ele tem que estar mole. Uhum. Então, a gente dá uma olhada assim antes, quando a gente vê que já o açúcar já... que ele está bem pastoso, daí a gente pode tirar. Tá, bem pastoso, você fala assim, que já derreteu a goiaba. Isto, o açúcar já está lá, né? Tá quase, vai caminhar para o ponto de sair, tá. Mas não saiu. Entendi. Ô Cida, você nasceu na roça, né? Sim. Conta um pouquinho como que era a sua infância, o que que você fazia aqui? Nossa senhora, a nossa infância aqui era coisa de louco. É.
Pra começo de conversa. Além de fazer doce de goiaba, o que, que vocês faziam? Meu pai plantava milho. Uhum. Né? Sempre plantou, nós tínhamos um paiol. A gente foi criado com abóbora, com essas coisas assim, né? Antigamente. E aí, brinquedo era boneca. O milho era nosso brinquedo. O pai trazia as bonecas da roça, aqueles cabelinhos vermelhos. Aí a mãe fazia roupinha, que era a nossa boneca. Fazia roupinha? É, arrumava uns paninhos ali, né? Uhum. Então era nossa, nós não tínhamos. E carrinho a gente fazia de sabugo, tinha um pepininho que dá, um pepininho pequenininho que dava na horta. Sim. Aí enfiava o sabugo nele, era boizinho, era. Era o que vocês... Era, a nossa brincadeira era essa. Uhum. Não tinha televisão, né? Certo. Aqui em casa tinha um rádio. Tinha rádio. Tinha um rádio. E eu me lembro muito bem que quando passava novela no rádio, a mãe punha nós tudo sentado, a gente não entendia nada. Mas eu ia tudo sentado lá escutando a novela. Escutando a novela, é. Escuta, e vocês, além de brincar, vocês ajudavam o pai e a mãe, não? Como que era? Não. A gente ajudava assim, pôr água pra dentro de casa, porque não tinha água dentro de casa. Banheiro era fossa. Era da cacimba, do poço? Não, era da mina mesmo. Vocês pegavam da mina? Só que ficava lá na beira da estrada. Tá, tinha. Não tinha essa noção, assim, de puxar cano. Não, né? Vocês traziam no balde. Daí a gente, nós tínhamos obrigação, encher a lata de 50 de água, uhum, pra tomar banho, né, pra ter comida, recolher a lenha pra dentro, mas era coisinha pouca. Minha mãe nunca deixou a gente... Pegar no pesado. Pegar no pesado, não. Uma enxada. Nem ajudar meu pai no curral, que meu pai era retireiro. Ela não deixava vocês ajudar? Não, ela falava assim, eu quero que vocês estudem. Era o que eu ia te perguntar agora. Eu quero que vocês estudem. Então a gente não... Ela nunca forçou a gente a fazer esse serviço. Uhum. Então, por esse motivo. E você foi até que ano de escola? Eu fiz até a quinta série. Quinta série. Uhum. Mas meus irmãos todos se formaram. Mas e por que você não quis continuar? Porque eu fui para São José. Eu fui para casa do mãe. Ah, você foi trabalhar fui em casa trabalhar de família. Trabalhar lá na casa dela. Eu tinha 12 anos. Ah, eu tinha 12 anos. Eu tinha 12 anos quando eu fui para lá. Mas você que escolheu ou foi? Eu queria. Ah, você queria? Eu queria. Você queria conhecer a cidade aí grande? Eu queria sair. Você queria saber como que era a cidade? É, porque a gente tinha vivido o tempo inteiro aqui, né? Uhum. E aí, aqui vinha muita gente de fora, assim, contava as coisas, né? Daí eu queria ir embora. Daí eu fui pra casa do Naé. E o que você achou da cidade grande? Conta aí qual foi a sua primeira impressão quando você chegou lá. Ah, era maravilhosa, né? Apesar de que a ordem, quando eu saí pra ir lá, era pra Dona Naé me deixar eu botar pé na rua. Mas? Então, mas com as crianças dela eu saí. Né? Uhum, gente, acompanhada, né? A gente podia sair, né? Uhum. Porque eu tinha 12 anos naquela época, então não deixava mesmo. Uhum. Mas então quando ela levava a criança no cinema, eu podia ir no cinema. Ir. Então você viu o cinema a primeira vez na sua vida? Sim, uhum. E foi de Tarzan, não esqueço disso. Não, onde? No Cine Palácio, lá? Não, a gente morava, ela morava no CTA. Ah, lá no CTA, é, né? É, inclusive ali você podia até sair pra rua, porque lá não tinha... É, lá era super seguro. Super seguro, né? Eu morei lá também, assim é, então, eu morei 12 anos lá. Uhum. Então, aí lá tinha cinema, lá tinha... Tinha o Remonsável, né? Então, eu ia no Remonsável fazer compra, então aquilo pra mim era... O máximo. Então tá certo. Então... Mas aí você parou de estudar, né? Parei de estudar, porque daí eu fui trabalhar. Ô Cida, mas então, hoje você voltou pra roça e você... tá aqui, morando aqui, né? O que te fez voltar pra cá? Ó, quando eu voltei pra cá, foi porque eu vim pra trabalhar, de novo. Eu me casei. Sim, você se casou lá, não? Não, aqui. Casou Carim, aqui. Carim. Você achou um marido da roça também? É, daí eu me casei e vim morar aqui. Uhum. Aqui. Daí o que aconteceu? É, a mãe da Dona Agda precisava de alguém pra trabalhar. Ah, daí eu fui... Trabalhar lá. Entendi. Daí, contanto que as minhas crianças, quem criou foi minha mãe. Eu tenho duas filhas e ficava com a minha mãe. Tá, pra você ficar liberado de trabalhar. Trabalhar lá. Uhum. Eu trabalhava o dia inteiro, só vinha pra casa de noite, né? Uhum. Então, a vida inteira eu trabalhei, desde os 12 anos. Uhum. Né? Daí lá fazia doce. Você fazia... aprendeu mais doce ainda lá. É. Mais coisa. Mas você, então, você falou que queria conhecer a cidade grande. Foi lá, conheceu e gostou. Gostei. Depois você voltou pra roça. Voltei. Você tá feliz aqui? Nossa, eu falo que aqui é meu paraíso. Às vezes o meu marido fala assim, se eu ganhar na loteria, eu vou embora. Eu falo, você vai sozinho. Eu não vou sair da roça. As minhas meninas moram em São José. Vivem convidando, mas nem dormir lá a gente acha estranha. O barulho é muito. O barulho é demais. A gente tá acostumado aqui, né? Uhum. No cantinho aqui.
Então, Cida, e aí, como é que você vê o seu futuro, a sua vida daqui pra frente? Você tem algum sonho que você quer realizar ainda? Como que é? Falar a verdade pra você que não, acho que tudo que eu tinha que fazer eu já fiz. Né? Porque eu viajo, sabe? Eu viajo bastante. Assim, com a terceira idade, eu tô sempre viajando. Mas você já é da terceira idade? Eu sou, já tenho 64. É mesmo? Mas é que não parece, você parece mais nova. Então, né? Então eu viajo muito. Assim, sempre que eu posso, quando eu acabo de pagar uma viagem, começa outra. Uhum. E pra onde vocês vão? Ah, eu vou pra um monte de lugar. Eu tinha sonho em conhecer Rio de Janeiro e passar na... Réveillon. Na Niterói. Ponte Rio Niterói. Nossa senhora. O dia que eu realizei esse sonho, eu falei, agora eu posso morrer. Mas que sonho fácil de realizar. É, mas pra gente, antigamente, era muito difícil, né? É. Você via na televisão. Então, nossa, fiquei tão feliz. Então, daí, todos os lugares que eu quero ir, eu vou pagando a viagem. Uhum. Entendeu? Quando eu acabo de pagar um, eu começo a pagar outro. Entendi. Então... Legal. E o mar, quando é que você conheceu? Com que idade? Ah, também quando eu fui pra casa da Dona Águeda, porque lá eles iam pra praia também. Ah, então depois dos 12 anos você conheceu o mar? Depois dos 12 anos, aqui todo mundo conheceu o mar, já a gente já era... Já é velho. É. Mesmo estando metade do caminho pra Caraguá. Metade do caminho, né? Porque meu pai e minha mãe trabalhavam, né? Não tinha tempo, não, né? Não tinha tempo. E também não tinha... Era difícil a gente sair, né? Nós éramos em 5, tudo pequenininho. Então... E só pra você ter uma ideia, quando a minha mãe ia visitar os compadres dela, essa história eu gosto de contar, eu conto até pras crianças. Minha mãe ia visitar os compadres dela pelas roças por aí, meu pai punha a gente no balaio. Punha no burro, né? Uhum. Punha dois jacá, punha a gente no jacá, porque era longe as visitas da compadre dela. Nos domingos a gente ia fazer visitas, aí assim... No balaio. Vocês iam dentro do balaio? Ia dentro do balaio. Que nem se fosse mercadoria. Que nem se fosse mercadoria. É, ia dois num balaio e dois no outro. E o pequenininho ia no colo da minha mãe. Fala, filho. Pega uma bananinha, tem? Não tem. Então, ô Cida, os seus filhos já estão tudo criados, então, né? Sim. Tudo grande, né? Tudo. Tá. Tudo casado. Aham. Então, agora você já está começando a ter neto ou não? Já tem quantos? Tenho duas netas. Uma de 22, que mora na Argentina, uhum. né, que está estudando medicina. E a outra vai fazer 15, que também estuda, mora em São José. Só essas duas você tem? Eu tenho só duas netas. Então, tenho duas filhas e duas netas. Com a sua experiência de ter vivido na cidade, na roça, que conselho que você dá para as suas netas? Assim, ou você não dá conselho nenhum? Sabe, porque elas são... Vamos dizer, a gente conversa muito. Mas as minhas filhas prendem demais. essa neta que foi pra Argentina, quando ela falou que ia viajar, nós levamos susto, porque ela não ia nem pra São José sozinha. Uhum. Aí passou na USP, uhum. foi pra São Paulo, ela tá morrendo. Da São Paulo foi pra Argentina. Então, é assim, pra gente é muito espantoso. Agora a outra minha neta, que tem 15 anos, não vai, é só da casa na escola, da escola pra casa. Então você acha que tá muito presa? Tem que soltar não, mais? Não, não tá, não. Não precisa soltar, não. Tá bom demais. Ah, tá bom. Eu pensei que você tava falando que ela não, aprendia. Não, eu acho assim que é uma boa coisa. Ah, e final é de semana, coisa. Na sexta-feira, eles vêm pra cá. Sim, aí fica aqui com daí vocês. Aí fica aqui. Aí vai embora no domingo à noite. Uh-huh. Quer dizer, então eles não têm uma vida social lá em São José. Entendi. É aqui. Tá. Quando eu perguntei de roça e cidade, é mais ou menos assim... Eu gostaria de saber se você acha importante uma pessoa estudar hoje em dia. Porque a gente estava escutando a televisão enquanto a gente estava limpando a goiaba, né? E eu escutei gente falando assim, eu tenho dois pós-graduação e eu estou desempregada, já trabalhei de feirante, já trabalhei disso e disso e aquilo. Você ainda acha que vale a pena os filhos estudar e ter um diploma? Vale a pena, vale. Nossa, eu vejo pelas minhas. É. Né? Uma é diretora de escola. Uhum. A outra é enfermeira, uhum. né? E se não tivesse estudado? Sim. O que estariam fazendo hoje? Uhum. Lógico, são casados, têm marido, mas os maridos também trabalham, né? E elas trabalham também. E elas trabalham também, todas duas. Tá bom. Né? Então eu, e é como a minha mãe, que sempre quis que a gente estudasse, uhum. né? Eu também quis que as minhas estudassem. Estudasse, mas uhum. você não estudou. Não, eu parei. Você parou, mas parou porque você quis. Parei também. Porque eu quis. Uhum. Não foi minha mãe, não, foi eu. E você não se arrependeu? Não, porque assim, eu nunca deixei, por exemplo, eu gosto muito de ler, eu leio muito, tô sempre comprando um livro, minha mãe até fica brava, sei que você vai fazer com esse livro aí, eu gosto muito de ler, e isso me ajuda muito. Você estuda por sua conta, então. Então eu gosto muito de estar lendo, não. vendo documentário, vendo filme, uhum. vendo, então, pra mim não faz falta. Pra você não. É, porque ainda mais que eu trabalhei, aposentei, né, com o meu serviço, uhum. então...
Então você já está aposentado agora? Já. Uhum. Legal. Ô Cida, era isso aí que eu queria te perguntar. Muito agradeço muito a acolhida de vocês aqui. E eu acho que vai dar um bom filme. O Zé Carlos já falou que pode anunciar o telefone de vocês? Pode, primeiro, pode. Ele deu etiqueta pra você? Não deu, mas eu posso botar a etiqueta também. Uhum, então ele... Eu posso botar a etiqueta. Você quer falar mais alguma coisa que eu esqueci de perguntar? Não? Eu não lembro, acho que não. Alguma coisa folclórica? Não teria uma história engraçada da goiabada que aconteceu? Tem uma história? É. Não lembro. Assombração com goiabada não combina, né? Não, não combina. Combina com queijo branco, né? Olha, é assim, eu e minha mãe, a gente fazia, porque ela não fazia aqui antigamente a goiabada. É como eu falei pra você, a gente fazia, morava lá, então eu fazia lá no meu serviço. E a minha mãe ia 3 horas da manhã pra gente fazer o doce. Como eu trabalhava na casa, né? Mas a gente fazia o doce. Então, 3 horas eu morava lá na casa grande. Sim. Daí eu vinha encontrar com a minha mãe no meio do caminho. É. A minha mãe ia daqui pra lá e eu encontrava com ela no caminho. Pra ela não dar muito tempo sozinha. Pra não dar muito tempo sozinha, né? E 3 horas da manhã nós punha o doce pro fogo. A gente fazia... Ah, mas então já tava pronto do outro dia. A gente já deixava a massa prontinha. A massa tava pronta. É só pra pôr no fogo. Daí 3 horas a gente punha, porque no outro dia eu tinha que trabalhar. Ah, então tinha que ficar pronto antes do expediente, senhor. Não, mas a minha mãe não via nenhuma sobração no caminho. Não. Mas eu, o povo falava muito de sobração, do lobisomem que tinha nessa estrada aí. Eu, graças a Deus, nunca vi nada. Você nunca viu nada? Não. Não. Graças a Deus, nunca vi nada. Ou você tá falando de andar? Que idade você botou sapato no pé? Ou só já criança? A gente ia pra cidade, ia com tinha uma pargata. Era uma sandália pneu. Uhum. A gente ia com o sapato na mão, porque ia a pé daqui pra cidade, né? Aí chegava lá na cidade, tinha um lugarzinho que a gente lavava o pé e punha sandália, mas era raríssimo. E aquele bebedouro que tem perto ali do mercado, não? Ela é pra baixo. É pra baixo ali? É. A gente lavava o pé e punha sapato. Isso era muito raro, pôr sapato, né? Só quando a gente ia. Só quando ia precisar, mas a história sua é de todo mundo da roça fazia assim. É. Então, o sapato vai ficar sujo, né? Já que vai andar. E a gente não usava, né, sapato na roça. Não, né? Não, aqui não. Era só quando saía. Uhum. E saía só quando a minha mãe ia levar a gente no médico. Uhum. Né? Ia levar a criança no médico, daí. E falar em médico, você, a sua mãe não dava remédio de mato pra vocês? Ah, dava. É, você lembra algum que você ainda usa hoje? Não. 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 Não, chá de vadoço que a gente toma, né? Chá de badiana que a gente toma, tudo esse chá ela dava pra gente. A badiana é o anis, né? Não, anis é erva doce. Erva doce. Badiana é uma, badiana é uma outra folha que tem ali. É? Ah, então vou pedir pra você me mostrar essa badiana aí. É, tem badiana, tem Marcelinha. Marcelinha. Que a gente tinha dor de barriga. Tem que a mãe fala, é cinco chagas, sete chagas. Sete sangria? Não. Tem uma sangria que a mãe fala. Tem um tal de sete sangria. Tem sangria, tem. Aqui não sei se tem. Mamãe, a mãe sempre fala dessa nele. É? É. Mentruz. É, tudo isso eu usava. Usava isso. Né? Por exemplo, uma vez uma aranha mordeu meu pé. Eu não esqueço disso, uma vez nós estávamos brincando, a aranha mordeu meu pé. Uhum. Aí minha mãe fez empasto de fubá. Ah, tá pra chupar o veneno. É, eu era criança, mas eu lembro direitinho. Doeu pra burro. Nossa senhora. Aí pegava um empasto quente e punha ali em cima. Porque um médico era difícil, né? É. Porque daqui na cidade é quase 12 quilômetros. É. Então pra gente ir pra cidade era... Dava umas 2 horas andando, né? É. Então era mais ou menos assim, daí fazia... Então ela tinha as plantinhas dela. As plantinhas dela, né? Que usava, né? Os remédios caseiros que usava. Tá. E quando a gente precisava tomar injeção, O padrinho, que era o marido da Dona Maria da Glória, vinha daí, ele dava injeção. Ele dava injeção. Quando ia no médico precisava tomar injeção. Esquentava no álcool assim, sim, né? Sim, uma seringa assim, né? Seringa. Botava fogo no álcool ali. Isso, é. Daí ele, quando a gente precisava de injeção, de algum tratamento, ele que, uhum, ele que vinha aplicar na gente. Eu queria que você me mostrasse a badiana então, Cida, por favor. Tá. Vamos lá? Tá aqui no seu jardim? Tá ali na horta da minha mãe. Ah, tá na horta da sua mãe? É, na horta da minha mãe, tem muito mesmo. Aqui também acho que tem um pé de badiana, deixa eu ver. Não conheço essa planta. Parece um favacão. Parece favacão? Parece, aqui ó. Se eu fizer a filmada ali de baixo, agora tá... Ah, eu já sei qual que é. É uma favaca que tem cheiro de anis. É. É, eu conheço.
Eu conheço. Ela tá seca, né? Tá, por causa da seca, né? Eu conheço aí. A gente chama ela de badiana. Badiana, legal. Agora aprendi mais uma, então, porque eu não sabia o nome dessa planta aí. É. Eu conheço ela, mas eu não sabia o nome. Eu chamava de anis. Colheita da goiaba hoje de manhã, a limpeza, 3 horas e meia aqui no tacho, agora é hora gostosa de experimentar o doce, né? É o final aqui, é bom. Ó, não tem nada que ver com doce do supermercado. Esse aqui você sente a areinha da goiaba. A coisa é totalmente, não tem, é outro doce. Só experimentando pra ver, viu gente? Vocês, um dia se tiver a oportunidade, coma desse doce aqui, vocês nunca mais vão comprar goiabada no supermercado. É muito bom, viu?